Fala galera do canal do Pretinho Oficial, iniciando mais um vlog pra vocês. Segundo jogo do Fortaleza no PVzinho, beleza? Tô só esperando o Ubi chegar pra me subir pro estádio. E tá gravando mais um vlog pra vocês, como vocês gostam. Muita gente pedindo aí. Então, deixa o teu like, se inscreve no canal, comenta muito se você acha que o canal tá bom ou precisa melhorar alguma coisa, beleza? É muito importante também que você deixe teu like pra você tá ajudando o trabalho do Pretinho aqui no YouTube. Não esquece de estar apostando no melhor site de apostas esportiva e cassino do Brasil, Pingobet, beleza? Vou deixar o site para vocês aí na descrição desse vídeo. Tem um bônus para vocês, que vocês indo pelo esse link, vocês vão estar ganhando um bônus de 100%, beleza? Tipo, você está depositando 100 reais, ganha 100, depositou 200, ganha 200, depositou 300 reais, ganha 300 reais, beleza, pessoal? Ó, link na descrição desse vídeo, beleza? Agora eu vou só esperar um brother meu e o Uber pra me subir pro estádio, beleza? O vlog vai ficar pesado hoje porque vai ser daquele jeito, do jeitinho que vocês gostam. Cuida. Cheguei, viu? Tô na casa já, pai. Aí galera, já tô aqui em frente ao PV. Olha, e a linha de marra aqui em frente, viu? Tô aqui agora, esperando o pessoal chegar. Cheguei, foi cedo, eu cheguei 3 horas antes do jogo. E agora que é 5h26. Tô aqui sem nada pra fazer, sentado na praça. Os homens aqui do lado. E é só esperar a galera chegar, né? Um pré-jogozinho, viu, já, pai, daquele jeito. Cheguei 3 horas antes pra gravar esse vlog. A galera começou a chegar já. Bom demais, monstro rastro bom, mano. Tem problema não? Chegou a rapaziada aqui já, ó. Vamos tomar aquela cerveja, pré-jogo, meu filho. Cuida, aqui com a cerveja. Vou tomar uma coca, mas daqui a pouco a gente entra pro estádio. Ei pessoal, tem uma coisa que eu não bebo. É isso aqui, mano. Isso aqui é obra do diabo, mano. Isso aqui é coisa ruim que vocês estão bebendo aí, mano. Ué, doido, eu bebo isso aqui nem a pau, mano. Você quer muito? Bebo não, doido. Ei, mano, tu tava perdido, era, mano. É, mas por isso que eu gosto do meu castelãozinho, cara. É doido. Ei, bora, bora, bora. Eu tô com vontade de entrar, mas começar o jogo já, meu brother. Não, mas tu chegou foi cheio, mano. Eu, 5 horas da tarde, já tava aqui. Quando trouxe a rede. Aí, meu brother chegou. Não, meu brother. Começar agora, quer saber não? Quer saber não? Vamos agora que vamos, tá lotado, companheiro. Tá doido, mano? Tu chegou agora, mas doido? Não, mas tu chegou mais cedo, mano. Pra estação não foi. Não, moto, porque tu não veio de moto. O bem, moto. Porque eu vi mais meu brother e aí eu aproveitei a carona, né? Aí ele veio pro jogo hoje? Foi. Ah, aí eu vim pra estacionar uma briga medonha, Bridinho. É demais, meu filho. Por isso que eu peço pra galera vir de bicicleta, de mobilete. É melhor, viu? Bicicleta, mobilete, a pé. Porque se você vir de carro. Você é embaçado fica aqui no PV. Você se atrasa, não tem como não. Bora logo, aí tá vontade. Aí, nós estamos atrasados, já vou cuidar. Tô com vontade de mijar, baito. Eu também. Ei, meu brother, ei, meu brother. Olha a dificuldade pra entrar, viu, mano? Mano, todo jogo do Leão é assim, cara. Ela tá aí, mano. Só entrei na hora. Isso, isso, isso. Olha como é que ficou o cadê, ó. Olha o cadê! Olha o cadê, ei! Bora, pessoal, entrando aí. Olha o chapa. Vergonha de chegar em mim e falar comigo que eu não mordo não, pai. Tava, gente. Por que mesmo? Porque eu sou um torcedor simples. É porque, tipo, ele é muito... É assim, cobiçado, né? Essas coisas. Que vergonha. Pronto, vai. Fala o teu nome, diz o placar. Como é que é seu jogo hoje? Meu nome é Lavinha. O placar do jogo, eu creio que vai ser 3-0. Vai ser o gol do Pacheco, do Jaque, Zé Wellison e do Sacha. Valeu, galera, dá um like e se inscrever também, né? É, galera, dá um like e se inscreve no canal. Viu? Foi. Demorou, mas entramos. Mas é assim mesmo, a Fortaleza é assim, cara.
Bandeirão fica na frente. Tá gostando? Tá gostando do jogo? Rapaz, tu veio aquele gol de cachorro sozinho. Não é, mano? Tu tinha feito? Tu tinha feito? Mas rapaz, tinha perdido não, pô. Não, macho, achei que não tinha feito não, mano. Quem? Tinha não. Rapaz, tinha não. Ei, ei, ei! Tinha não. Ei, ei! Aquele gol do Pikachu que tinha feito. Ei, vai! Ei, eu! Peraí, meu chapa, vou começar o gol. Peraí, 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 ei! Aqui é que apareceu só agora. Thank you.
difícil, pessoal. Esse jogo tá difícil, viu? Já 45 minutos do segundo tempo. Já. Pressão, Fortaleza. Clube de Glória e Tradição.